Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais uma review e mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje vamos fazer o review do Sporting contra o Portimonense. Mais um jogo da Liga NOS. Mais uma vitória. Pois é, mais uma clean sheet, o que é sempre bom. E mais uma vez um jogador a destacar-se, pelo menos na minha opinião, Nuno Mendes. Que jogador! Pá, eu queria começar logo por dizer isto, o Nuno Mendes continuar assim vai ser um grande, grande, grande jogador. Muito orgulhosa de ele pertencer ao Sporting, ser um jogador da formação. Que jogo Nuno Mendes fez! Mas discutindo agora sobre o jogo, 2-0, o Sporting venceu. Não foi um jogo 100% conseguido por parte do Sporting. O Sporting entrou a todo gás, não há dúvida em relação nenhuma a isso. O Sporting entrou muito bem, a pressionar, a fazer jogadas rápidas, transições rápidas, tabelinhas muito bem feitas, mesmo entre o Vieto, o Tiago Tomás, Nuno Santos, pá, tudo perfeito. E nos primeiros 11 minutos chegámos ao 2-0, a jogar lindamente. É tudo isto que se pede a uma equipa de futebol, jogar rápido, fazer jogadas rápidas, transições rápidas, ser agressivo na bola. O Sporting foi isso tudo. E chegou com muita justiça ao primeiro golo, Nuno Mendes. Epá, foi uma jogada do outro mundo. Houve ali, se calhar, um bocadinho de sorte à mistura. Epá, mas no geral foi uma grande jogada. E que golo de Nuno Mendes. Foi mesmo fantástico. Não tenho mesmo nada a dizer. Fantástico. Foi o primeiro golo ao serviço do Sporting. Merecidíssimo. Muito feliz por ele mesmo. E depois, um cruzamento de Vieto. Um cruzamento perfeito. E Nuno Santos com um cabeceamento à ponta de lança, bem, a pessoa fica ali 11 minutos e tipo, pá, que jogo do Sporting, grandes golos, grandes jogadas, está tudo a correr às mil maravilhas, não é? Depois, ali chegando à meia hora da, ou se calhar até um bocadinho menos, da primeira parte, o Sporting baixou bastante de rendimento e eu acho que agora vou um bocado para os pontos negativos, acho que ainda está a ser um grande problema no Sporting, que é a condição física. Nota-se que os jogadores ainda não estão na condição física desejada, não percebo porquê. Ok, muitos deles vieram do Covid, não tiveram ainda tantos treinos quanto isso, mas no geral noto muitos jogadores ainda com falta de condição física e isso prejudicou muito o Sporting para o resto do jogo todo, mesmo acabando a primeira parte e durante a segunda parte praticamente toda. O Portimonense massacrou-nos bastante. Aliás, eles mereciam ter marcado pelo menos um golo. O Sporting começou a jogar muito lento, mesmo com as substituições que o Rubén Amorim fez, não acho que tenham trazido alguma mais-valia. Estreia para o Tabata, para mim acho que não fez assim um jogo assim de especial. O Daniel Bragança acho que também não entrou muito bem, o Antunes cumpriu. Portanto, não sei, acho que o Sporting realmente falta-lhe aqui trabalhar imenso na condição física, porque... Ok, ganhámos, porque fizemos aqueles 20-25 minutos perfeitos, mas o jogo podia ter corrido muito mal para o resto da partida. E não é isso que queremos, não é? E o próximo jogo do Sporting vai ser contra o Porto. Claro que agora vai haver aquela pausa das seleções e vai haver a Liga das Nações, mas a seguir o próximo jogo do Sporting vai ser contra o Porto. E com esta falta de condição física vamos dar muito mal mesmo, mas... Eu não quero agueirar para já, quero desfrutar desta vitória. Uma vitória que... Não vou dizer justíssima, mas foi uma vitória bem conseguida. Estou muito orgulhosa dos jogadores. Acho que temos que ir com calma. E eu falo isto para todos os fãs e adeptos do Sporting. Nós neste momento não podemos aspirar por nada. Não estamos no mesmo nível, como já disse o Rubén Amorim, do Benfica e do Porto. Temos que ir com calma. Eu sinto que o Rubén Amorim está aqui a tentar construir uma base para o Sporting poder trabalhar para os próximos anos. Eu acho que temos jogadores com grande, grande potencial, jovens, Nuno Mendes, Pedro Gonçalves, que hoje até foi a primeira vez que o vi jogar, nem achei nada de especial, também acho que ele não estava a jogar na posição dele. O Nuno Santos também é muito bom, Pedro Porro também não me parece assim mal de todo, Mateus Nunes hoje fez um jogo muito interessante, são jogadores novos. O Tiago Tomás, apesar de ainda ter algumas reservas, tem marcado golos ao serviço do Sporting. Portanto, eu acho que
o Sporting tem que perceber que está aqui a construir uma equipa para o futuro. Temos que ter paciência. Não podemos esperar tudo e mundos e fundos desta época. Pessoal, não vamos conseguir nada desta época. Muito provavelmente não vamos conseguir troféus nenhuns. Mas acho que o que importa aqui é realmente construir uma base para que nos próximos anos o Sporting consiga lutar por algo mais. É isto que eu sinto. É isto que eu sinto que o Ruben Amorim está a tentar fazer. E vamos tentar continuar, jogo a jogo, ir melhorando. Eu sinto que também o Sporting entrou um bocadinho aqui em desvantagem em relação às outras equipas. Tivemos inúmeros casos de Covid, eu acho que isso prejudicou-nos bastante. Mas de resto, eu acho que o Sporting está aí no bom caminho. Opa, vamos ver agora contra o Porto. Não estou à espera de nada, juro, não estou mesmo à espera de nada. O que eu estou à espera é que o Sporting tente, no mínimo, fazer uma exibição sólida, orgulhar-nos daquilo que pode fazer, não é? Diante do Porto, mas é só isso que eu espero. Portanto, estou já desde já a pôr as minhas expectativas bastante baixas. Mas pronto, falando agora do Portimonense, 2-0, dois jogos, 6 pontos, estamos assim a aproximar-nos dos primeiros lugares, mas pronto, jogo a jogo, muito feliz. E para mim, obviamente, Man of the Match. Mais uma vez, Nuno Mendes. Para mim, e acho também pela Liga, foi mesmo o Nuno Mendes, o Man of the Match. Grande jogo. Apesar de ter saído depois no meio da segunda parte, para mim é um jogador mesmo com grandes, grandes perspectivas futuras. E pronto, pessoal, antes de terminar o vídeo, quero só deixar aqui um pequeno à parte. Muita gente me perguntou: Rita, vais fazer a review do jogo do Sporting contra o Lask Linsk? Rita, vais fazer a review do jogo? Imensas pessoas me perguntaram. Eu, independentemente do Sporting ter ganho ou perdido, eu já não ia fazer review. Eu, na minha cabeça, tinha pensado: ok, faz sentido começar a fazer as reviews quando o Sporting entrasse na fase grupos. A partir daí, iria então começar as reviews da Liga Europa. Como isso não aconteceu, pessoal, portanto, eu não vou fazer review, como é óbvio, não estamos nas competições europeias, portanto, já não ia fazer review desse jogo e só quero deixar um comentário sobre esse jogo. Foi muito decepcionante, foi humilhante, no mínimo, porque o Sporting, apesar de ser uma equipa medíocre neste momento, acho que para mim, o que se exige no mínimo do Sporting é pelo menos chegar a uma competição europeia, nem que seja tipo Liga Europa. Nem que seja para ganhar algum dinheiro e para estarmos numa competição europeia, é sempre bom. E o facto disso não ter acontecido, para mim foi vergonhoso, mas pronto, não quero mais falar sobre isso. Fiquei muito triste nesse dia, mas já passou. E portanto, agora eu acho que é mesmo focarmos na Liga, focarmos em construir uma equipa base, jogarmos os jogos da taça, tentar ir o mais longe possível e pensar mesmo no futuro deste Sporting, porque todos os anos é sempre a mesma coisa, não é? Mas pronto. Vamos ver, vamos ver. E pronto, pessoal, foi esta a minha review. Digam-me nos comentários o que é que acharam do jogo, para quem é que foi vocês o Man of the Match. Estão de acordo comigo? Foi o Nuno Mendes, foi outra pessoa? Digam-me nos comentários. E é isso. Deixem like no vídeo se gostaram. Subscrevam ao canal se ainda não estão subscritos. Rumo aos 2K, está quase, pessoal. Se vocês não são subscritos e curtem ver este tipo de conteúdo, é só carregar no botão de subscrição, só isso. Mas pronto, partilhem este vídeo com os vossos amigos e nas redes sociais e vemos na próxima review do Sporting. Peace!